aí galera, beleza? Tichinho aqui. E quero falar pra vocês que dia 18 vai começar o Mundial de League of Legends. E todos já sabemos que teremos a participação pela primeira vez de um time brasileiro. Esse time é a Kabum. Então, gostaria de pedir pra vocês que continuem apoiando nas redes sociais usando a hashtag GolKabum. Vamos continuar mostrando a força do esporte brasileiro, a força dessa nossa comunidade gigantesca. E também, falar que, independente dos resultados, independente se a Kabum vá bem ou vá mal, vai ser uma boa experiência, eles vão trazer muito conteúdo, muita coisa nova para a nossa comunidade, tenho certeza que eles vão evoluir, com isso vão evoluir os outros times também. E é uma hora que não pode existir vaidade, independente também do time que você torça, todos temos que torcer nesse Mundial pela Kabum, pois a Kabum é o Brasil. A Kabum vai mostrar a força do nosso League of Legends para o mundo, beleza? Conto com o apoio de vocês. Vocês estão demonstrando muito carinho em relação ao time e também à comunidade e tudo mais. Então, galera, dia 18 começa o Mundial. Todos pela Kabum, todos pelo Brasil. Valeu!